Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, acabei de chegar, tá? Já tá tarde, eu acabei de chegar e fui assistir um vídeo aqui na câmera. Nunca escutei tanto ruído desse jeito, certo? Infelizmente, tá? Eu tô assistindo aqui, ó, olha isso. Tem muitos ruídos, tá? Tudo por causa desse fio aqui, infelizmente. Esse raio dessa câmera aqui tem esse fio. Ele não estava mais fazendo esse barulho. Então o que acontece, pessoal? São muitos barulhos que está tendo aqui, muitos ruídos devido a esse mau contato de fio. Tá? Não estava fazendo isso. Uns vídeos atrás estava fazendo isso e depois parou. Então não fui atrás, falei, ah, beleza, tá tudo ok, deixa rolar. Tô assistindo aqui, pessoal, só escuta. Então quer dizer, horrível. Para quem for assistir os vídeos, tá? Eu espero a compreensão de todos. O que acontece que eu posso estar fazendo aqui, pessoal, tá? Certos momentos eu vou estar surdando o áudio, ok? Triste isso, mas eu vou estar surdando o áudio, tá? Porque senão, muitas partes eu vou estar surdando o áudio, pessoal, porque vai ser insuportável estar escutando um vídeo com esse um vídeo inteiro, infelizmente. Dá vontade de arrancar esse fio aqui agora, tá? Mas
Vou estar procurando aqui dar um jeito nisso, tá? E o vídeo aqui vai estar surdando, surdando. Não vou cortar o vídeo de forma alguma, tá? O vídeo vai estar inteiro para vocês aí, certo? Mas infelizmente eu peço a compreensão de vocês nessa parte aí do áudio, tá? Que ficou esse chiado horrível aí atrapalhando para vocês que vão assistir aí. Para mim aqui vendo na câmera já tá horrível, certo? Então não tá dando tempo. Ó, já tem um tempo aqui de gravação ali que eu tô assistindo, tá? E o barulho, pelo que eu tô vendo aqui, vai ficar a filmagem inteira, certo? E é isso. Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Acabei de descer do carro, fiz a manobra aqui, tá horrível aqui, muito mato, certo? Vou estar me equipando aqui agora, certo? Estou com o colete aqui, vou estar me equipando, vou deixar gravando aqui, certo? Vou colocar a câmera aqui para vocês verem tudo, como que é feito quando eu chego no local, certo? Para vocês verem que eu chego com o carro, certo? Cara, a Dark Side está aqui, eu vou pegar para vocês verem. Deixa eu ver se pega aqui, ó. Olha isso, ó. Tá? Do jeito que eu cheguei aqui, posicionei a lanterna correndo ali. A Dark Side está aqui. A casa está lá. Certo? Eu vou virar aqui. Deixa isso configurar. É isso. Eu vou estar me equipando aqui. Não vou desligar. Vou mostrar tudo para vocês. A posição que eu coloco o pedestral, a câmera, a forma de abertura. Eu retiro ela do pedestral. Vou estar passando tudo para vocês aí. Vamos aí. Para vocês terem uma ideia, pessoal, tá? Eu já chego aqui no local. Logo em volta ao carro aqui tem muito mato, certo? Não ia dar para virar a câmera para baixo aqui, porque a outra lanterna, certo? Tá em cima do carro aí, não ia pegar aqui embaixo, vocês ficou escuro, ok? Bateria. Olha o silêncio que é aqui. Não posso demorar muito também, porque o carro tá com a luz alta aqui. Bateria nova, tudo bem, tá total, mas até então, e colocar logo ligar aqui logo, tá? Porque é o seguinte, pessoal. Enquanto eu tô falando com vocês aqui, certo? Eu tô numa parte escura ao lado do carro, certo? Onde eu preciso visualizar o chão aqui. Porque numa dessas, se tiver cobra aqui, ó, e ela tiver próximo, não é legal, ok? Outra câmera. Tirar aqui. Cara, eu parei a Dark Side aqui, foi horrível manobrar aqui, hein? Eu vou estar explicando para vocês após a abertura aí, para aquelas pessoas que estão chegando no canal, a história aqui do local, certo? Deixa eu deixar aqui em cima. Deixa eu ver o pedestral. Aqui o tripé. É isso. Assim que eu fizer a abertura, eu já desligo aqui, ó. Vou virar aqui agora a câmera, certo? Coloquei até um alicate aqui para deixar posicionado aqui. Deixa eu ver se pega ele. Tá vendo? Olha aí. Olha aqui o chão aqui, ó. Tá vendo? Dá uma olhada. Tá? Então, não posso vacilar, ok? Vou posicionar aqui a câmera. Para que ela pegue tudo que eu estiver fazendo ali, certo? Acho que aqui seria uma posição melhor. É isso. Deixa eu confirmar aqui. Eu acredito que ela vá. Vamos lá. Cara, tomei um choque ali em cima do carro que eu não entendi nada. Vai entender. Alicate voou na orelha, pessoal. Nada esse choque que eu tomei aqui agora, mas você é louco.
acredito que a câmera esteja me pegando aí. Ok. Vou precisar estar usando essa lanterna aqui para fazer uma outra claridade aqui, certo? Cara, mesmo assim ficou muito escuro. Eu escutei algo ao lado aí, certo? Deixa eu conferir se essa câmera aqui ela tá filmando ali. Ok? Nossa, tem muito mato ali na frente. Mas ela tá pegando, tá? É isso aí, é pôr pra gravar agora, remover tudo aqui de novo e cair pra dentro do local, tá? Tô me arrepiando um pouco aqui, pessoal, tá? Deixa eu pôr pra gravar aqui, tá? É isso aí, já tá gravando aqui nessa outra câmera, certo? Eu vou fazer a abertura. Eu escutei algo ali, certo? Após a abertura, eu vou estar explicando aí sobre o local, ok? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, eu coloquei uma outra câmera ali atrás, tá ligado? A lanterna, a luz do carro, o farol do carro, as luzes aqui. Certo? Cara, eu já estou arrepiado só de estar fazendo essa abertura aqui, ok? Escutei algo ao lado, certo? Eu vou estar explicando aqui, pessoal, para as pessoas que estão chegando agora no canal. Para quem conhece aqui, é a Casa Poltergeist, certo? Local pesado, onde eu vou estar tentando usar hoje um Spirit Box, certo? Eu nunca usei aqui. Vou estar usando o K2 e tentando algo, certo? Para que interaja e entre em comunicação, tá? Cara, eu estou arrepiado, pessoal. Cara, deixa eu ver assim, se eu consigo mostrar aqui para vocês, ó. Eu estou arrepiado de fazer a abertura aqui, certo? O mato está super alto, olha isso, ó. Tá? Pra vocês terem uma noção, ó. O mato está super alto. Não é fácil gravar num local desse,
Até porque tem canas plantadas ao redor, onde isso atrai muitos bichos, principalmente cobra, certo? E é o seguinte, pessoal, após essa abertura aqui, eu vou estar fazendo, vou dar uma volta por aqui, tá? Com muito cuidado, explicando para as pessoas que estão chegando agora no canal a história do local, e eu vou estar caindo para dentro, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Explicando para as pessoas que estão chegando agora no canal a história do local, e eu vou estar caindo para dentro, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar dando stop aqui agora, tá? Na câmera que estava gravando. Ok? Fechar. Guardar aqui comigo. Certo? Cara, tomei uma alicatada na cabeça que vocês não têm noção. A casa está aqui, tá, pessoal? Eu aproximo aqui, a hora que eu me aproximar aqui, eu vou contar aqui pra vocês aqui sobre esta parte aqui. Assim que eu me aproximar aqui, certo? Eu começo a contar mais coisas sobre a casa, vou precisar estar desligando aqui a lanterna do carro, o farol. E aí? Tá desligado. Opa, ainda não. Agora sim. Olha aí, ó. Ok? Você é louco. Bom, tá passando aqui agora. Uns bichos voando aqui, eu vou acender um cigarro porque ele ajuda também a fumaça a espontar um pouco, que vem nos olhos, em todo lugar. Você é louco. Bom, pessoal, vou ver se eu consigo me aproximar por ali, tá? Aquelas pessoas que estão chegando agora no canal, ok? Bom, pessoal, para aquelas pessoas que estão chegando agora no canal, certo? Esse local aqui é um local muito antigo. Desculpa. Onde aqui, tá? Pela história, certo? Havia... Alguns dizem que havia uma igrejinha aqui, tá? Mas outros dizem que havia túmulos aqui no local, certo? Aonde o trator veio e remontou tudo, ok? Eu vou estar mostrando para vocês aqui, tá? Então ele juntou tudo e aqui onde tem um monte, logo aqui, espero que essa câmera pegue aqui para vocês. Vou estar me aproximando o máximo, vocês vão ver destroços, certo? Ficou tudo junto aí, aqui ao lado. Tinha estilo uma caixa d'água, algo do tipo, certo? Cara, são muitos bichos voando aqui, tá? Então, pessoal, o local hoje já encontra-se destelhado, faltando algumas coisas, estilo janelas, coisas do tipo, certo? E aqui há muito tempo, quando eu vim gravar pela primeira vez, eu titulei o vídeo como Casa Poltergeist. Depois daí, tiveram muitas outras filmagens, certo? Tá? Muito pancadas, certo? Aonde, pessoal, tá? Na frente ali do local, na areazinha que tem ali, certo? Havia uma cruz de tijolo concreto, certo? Aonde essa cruz se encontra hoje alojada no The Boiler Room, correto?
tá? Tiveram muitas coisas pancadas ali, foram impressionantes, certo? Com certeza essa cruz fazia parte aqui dessas coisas que foram remontadas, ok? Quando eu cheguei aqui, pessoal, pela primeira vez, para mim conhecer o local, ver se não tem poço, buraco, algo do tipo, eu sempre dou uma volta na casa. E a primeira vez eu não estava filmando, tá? O que aconteceu? Dá uma olhada aqui ao chão, não posso ficar vacilando aqui porque enquanto tem luz, os animais se afastam, tá? Mas quando fica escuro, eles chegam e as cobras são rápidas, tá? Eu não posso vacilar aqui, certo? Quando eu cheguei pela primeira vez, que eu fui dar a volta aqui pela frente, que eu me aproximei ali da área, cara, foi impressionante o vulto que passou na minha frente, sentido a cruz. Eu não esqueço nunca mais, tá? Daí então eu comecei a fazer filmagens aqui, onde muitas coisas sobrenaturais eu peguei, certo? Consegui filmar. Existem muitas coisas. É um local onde pessoas acabam frequentando para algumas coisas. Eu acredito, talvez, uns tum-tum ou coisa do tipo. Não sei nem se posso dizer magia negra, que eu acredito que não sei, tá? E às vezes até para coisas sobre coisas pessoais entre casais, tá? Bom, é o seguinte, eu vou estar mostrando para vocês aqui. Deixa eu andar um pouco aqui, tá? Filmar aqui, eu andando. Eu vou mostrar aqui para vocês a parte aonde ainda permanece esse murundum aqui, essa montanha, onde tem destroços aqui, vocês vão ver muito parte de tijolo, concreto, aonde foi montuado e permanece aqui no local, certo? E esse lugar aqui, ele é assombrado. Olha, é impressionante o que eu vi, eu não esqueço nunca mais, certo? Até mesmo, cara, tem muitos bichos já voando aqui, atacando. Putz, cara, eu não acredito. Parece que ela entrou dentro da lanterna. Dá um liga nisso aqui, pessoal. Eu não posso pôr o dedo nela. Olha isso. Ela vai voltar a me atacar aqui, certo? Tá virando a câmera pra frente. Vê se ela vier em mim novamente aqui. Interessante dessas abelhas Europa, pessoal. A lanterna já tá pegando fogo aqui. Vendo que ela se queima. O interessante dessas abelhas Europa é o seguinte, você não pode se bater. Tem algo andando do lado. Cara, minha visão tá totalmente cansada por causa da lanterna nos olhos, pessoal. Eu não consigo ter uma visão melhor, certo? Mas é isso. Vou mostrar aqui, ó, logo aqui, ó. Tá? Olha isso. Tem tijolos aqui, ó. Restos, tá vendo? Olha isso, ó. Onde lá em cima. Ah, olha como tem muitos tijolos, coisas assim. Ok? Cara, eu preciso ficar muito esperto aqui no mato. Tá? Aqui do nada aparece algum animal, algo assim. Olha isso, pessoal. Como é alto aqui e tal. Pode ver, ó. Aqui é a parte da terra. Vem. Isso aqui, lá em cima. Quem segue o canal há um bom tempo sabe
que aqui, nesta parte aqui, havia tipo uma caixa d'água, sabe? Eu acredito que deveria ser bem aqui, ó. Cara, era impressionante o que aconteceu aqui, as manifestações e as visões. Tá. Bom, espero que vocês tenham entendido aí sobre a história do local, certo? O que acontece é o seguinte, que algo permanece aqui no local. Tô arrepiado, pessoal. Por quê? Porque eu tô escutando algo fazendo assim, ó. Tá enrugado o couro aqui. Ok. Vai ser de difícil acesso aqui, porque olha o mato como tá. Ok. Tá me aproximando aqui da casa. Como eu disse, vou estar explicando aqui um pouco, tá? Olha isso. Tem barulho aqui próximo. Ok, então eu não posso dizer se isso tá sendo algo aqui do local ou algum animal aqui próximo, tá? Independente. Não é legal. Ok. Eu não trouxe a outra lanterna, descarregou totalmente na outra filmagem, certo? Tô só com essas duas aqui. Se der pau em uma, ferrou, fico só com a outra, ok? Bom, pessoal, eu acredito que não vai dar pra ver ali atrás, mesmo se eu fizer isso aqui, ó. Ok, então é o seguinte, eu vou estar mostrando pra vocês ali, ó, uma região ali da... Bem ali, ó, tá? Bem naquela parte, quando tinha telhado ainda, havia uma cruz. Cara, e o que era interessante, eu filmei aqui algumas vezes, não tinha reparado. E bem ali naquela parte ali, pessoal, tá, ó, vou virar aqui novamente. Bem ali naquela parte ali, ó, havia uma cruz e ela tava invertida. E eu fui ver isso só depois. Não sei o porquê, tá? Mas é isso aí, eu vou tá dando uma volta aqui e caindo pra dentro, certo? Estranho, hein? Começou a ventar aqui agora de uma forma diferenciada. Certo. Tem muitos carrapichos aqui, cara. Seu louco. Você pega na perna, vai furando, você não tem noção. Olha isso. Foi uma coisa que eu passei aqui. Pancadéssima. Certo? Aonde? Quando eu me aproximei, mais ou menos ali, ó, naquela parte, o vidro daquele lado que eu mostrei pra vocês quando eu tava contando deste lado de cá, certo? Ele estourou e passou um palmo do meu rosto. Cara, é impressionante o tamanho do vidro passando um palmo do meu rosto. Ponta. Cara, não é legal isso. Porque se tivesse pego... Tô explicando aqui pra vocês, certo? E ao mesmo tempo eu acabo escutando barulhos aqui. Então eu vou um pouco mais quieto aqui agora. Deixar mesmo o ambiente pra que vocês entendam como é sinistro e obscuro o local. E quando eu chegar lá na frente eu explico sobre aquela cruz, ok?
passou algo aqui do lado. O quê? Tá. Quando eu cheguei ali, era baixo. Esse mato não tinha tudo isso aqui. Quando eu entrei nessa áreazinha aí, ó, tá? Tinha essa área. Quando eu me aproximei ali da entrada, certo? A cruz estava aqui, ó. Bem ali, ó. Bem ali, ó. Deixa eu tentar dar um zoom aqui pra vocês entenderem. Ok? Mais um pouco. Bem aqui, ó. Bem aqui. Uma cruz enorme de concreto, tijolo. Certo? Bem ali, ó. Aonde, quando eu me aproximei da porta, o vulto veio sentido a ela. Eu conto, eu me arrepio aqui. Certo? Vou começar a ver vulto aqui, cara. E... Bom. A câmera em pé aqui, ó. Pra que se isso acontecer novamente, que eu não sei. Certo, mas é, são muitos destroços e restos aqui, pessoal. Como vocês estão vendo o chão aí, ó. Eita, opa. Algo tocou aqui em mim, não foi legal. Ah. Vou pisar em cima de tudo isso aqui, ó. Ok? Tem uma cobra enrolada aí. É. Mas não tem jeito. E eu tenho que... Eu escutei algo aqui. Tá. Que coisa. Bom, pessoal, explicar pra vocês. Quando eu me aproximei aqui, ó. A cruz estava bem ali. Bem naquele canto. E o vulto fez isso, ó. Uma sombra da minha mão, sabe? Sim, ó. Aqui, ó. Mais ou menos assim, ó. Ele fez isso. Só que ele não deu continuidade. Ele sumiu ali atrás. Mais uma vez aqui eu peço licença do local. Testa. A 2 tá ligado. Impressionante porque tá todo esse vento. E de repente começou a queimar o corpo. Não entendi o porquê. Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo.
existe algo aqui que gostaria de estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Se comunique, não tenha medo. Se aproxime aqui. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Se comunique comigo através desse aparelho. Existe algo aqui que gostaria de estar se comunicando. Olha isso, como é que eu tô arrepiado, pessoal. Meu nome é Ulisses Garibaldi. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui neste lugar. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Ele tá explodindo no amarelo, cara. Meu braço tá enrugado. É isso, se comunique comigo. Se comunique. Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que existe uma presença aqui, cara, impressionante, pessoal. Se comunique comigo nesse momento. Cara, houve o contato aqui, tá? Minha mão começou a entortar o dedo, pessoal, vocês não têm noção. Aonde eu tô segurando a câmera, tá me dando cãibra nos dois dedinhos menores, certo? Tá me dando cãibra. Opa! Cara, cê louco! Entre em comunicação comigo novamente. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Se comunique, não tenha medo. Se comunique mais uma vez comigo. Ai, minha nossa. Eu não estou aqui para confrontar. Eu só espero obter algo aqui. É vós. Quando eu estive aqui pela primeira vez, aquele vulto que eu vi, este vulto, essa entidade, ou algo do tipo, permanece aqui no local. Se comunique comigo. Cara, foi impressionante o aparelho bater aqui no amarelo, certo? O que é que existe aqui nesse local? Interaja comigo. Eu sei que vós identificou meu nome, certo? Interaja comigo. Houve uma comunicação, o aparelho marcou. Está em algum cômodo aqui dessa casa? O porquê da vossa permanência aqui nesse local? Algo te fez mal no passado? Se comunique comigo. Se aproxime aqui desse aparelho, entre em comunicação. Cara, tivemos uma comunicação aqui, tá? Mais nada. Tô olhando a Dark Side lá também, pessoal. Ok?
Tirando a estrada, aí já tem 23 minutos aqui de gravação, certo? Essa abertura que vai ter e alguma coisa do tipo. Entre em comunicação comigo mais uma vez, estou pedindo. Cara, foi impressionante a forma aqui, certo? E vocês viram ali o que aconteceu, ok? Deixa eu ver onde eu coloco esse aparelho aqui, eu vou estar usando a caneta laser aqui agora. Tentar algo aqui, certo? Me afastando aqui do aparelho, ok? E eu espero obter algo aqui nesse momento. Entre em comunicação. Entre em comunicação comigo nesse momento. Olha lá, olha isso, pessoal. Olha isso. Tá apagando. Olha isso, olha isso. Tá apagando aqui a lanterna. Ok? Vou aqui um zoom aqui. Tô afastando. Ah, eu quero olhar pro lado aqui, mas tá tudo escuro, pessoal. Vocês não têm noção. Olha isso. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. O aparelho, ele capta, pessoal. Ele capta, certo? Olha isso. Mas não é tão frequente assim. Opa. Não é tão frequente assim, certo? Olha isso. Você está me afastando aqui, certo? Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse momento. Impressionante, tá? Tá fazendo o seguinte, pessoal, tô pegando aqui a caneta laser, certo? Vou apagar, vou me aproximar, vou tirar aqui o tom, um zoom aqui na câmera, certo? Vou estar me aproximando, tô com a mão, ó, essa sombra aqui é que eu tô com a mão lá na... Ai, ai, ai. Se o negócio começar a estralar aqui, ou com a luz apagada... Ih, caramba... Calma aí, pessoal. Vós que estáis aqui próximo a mim. Opa. Cara, o aparelho. Deu pau aqui no aparelho, pessoal. Deu pau aqui no aparelho, tá? E olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante.
Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Desligando o aparelho aqui. Certo. Guardando aqui. Certo. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Eu peço o que há aqui nesse local que entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo, se comunique nesse momento. Se comunique comigo, espírito, através desse aparelho. Vós queira dizer algo para mim nesse momento? Sim? Você pode repetir? Sim? O meu nome é Ulisses Deadline. Diga o teu nome aqui nesse momento. Existe algo que te incomoda aqui nesse local? Se comunique comigo. Quantas entidades, quantas pessoas tem aqui nesse local aqui? O que há aqui nesse local? Gostaria de estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Diga algo. O que te aprisiona aqui nesse local? Tá desligando o aparelho aqui, ok? Olha isso, pessoal.
Cara, tem um monte de coisa incomodando aqui, cara. Olha lá, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. Opa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso! O universo mentalmente altera.